Sampaio, o nosso Sampaio é o nosso santo padroeiro. Tem uma capela na encosta do Saltador, de difícil acesso. O santo foi furtado, para aqueles que não sabem, o nosso santo desapareceu. Até isso serviu para, não sei, para fazerem dinheiro, com certeza. Mas graças a um senhor benfeitor que nos ofereceu o terreno e nos ofereceu o santo. E este ano, se Deus quiser ainda, vamos fazer uma capela em nome da população e vamos ter o nosso santinho Sampaio de volta. Portanto, aqui fica uma homenagem ao Sampaio, que é o nosso padroeiro. Marcha do Sampaio.